O meu teclado basicamente dobrou de peso quando eu fiz essa mudança. O meu teclado já é pesado por ter a base de metal. Para quem tem dúvida, esse é o Sidul V65. E hoje eu troquei as keycaps dela por essas de cerâmica. Esses conjuntos que peguei são da CeraKey. Na caixa vem todo o set, para você que tem até teclado full size. Seus encaixes são bem padrão, funcionando basicamente em qualquer teclado da atualidade. Após fazer toda a remoção, eu fiz o encaixe das novas caps e ele ficou assim. Por incrível que pareça, essas keycaps também ajudam o seu teclado a ter um som mais agradável. Olha só. Deixe no comentário o que você achou dessas keycaps.